Vai cortando o que é bom pro nego. Leva pra longe daqui. Foi tudo que ele quer sofrer. No tempo da escravidão. Faz o nego esquecer. Alô, galera da França, do professor Edinho. Tô chegando aí em junho pra fazer aquela vadiação com vocês. Quero ver todo mundo aí, hein? Axé. Para Madonna Isabel, que a sua lei não adiantou. Que o Ney ainda sofria depois que ela assinou. Faz o nego se lembrar, ele também tem valor, que ele não é diferente por causa de sua cor. Toca a boca é bom pro nego.